E aí galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World AV8B NADI ataque Vamos fazer outro vídeo aqui, tutorial de C1. Keyzone. Já est... não vamos usar o rádio e nem o Tacan. Por isso, acompanhe os vídeos anteriores para ter dicas sobre isso. Aqui já vamos estar na reta final com identificação visual, certo? Pode se é que posso dizer assim. Por isso, acompanhe aí. Beleza, só configurar uns negocinhos aqui rapidinho. Beleza. Como você pode ver aqui no RWR ali a embarcação ali na frente. Ou seja, tá no visual, como eu o E o BRC nós sabemos já, né? Pera aí, pera aí. Beleza. Vamos lá. Vamos descer. Só ligar isso aqui. Olha, ver como é que ele tá lá. Beleza, tá co tudo ok aqui. Bora lá. Eis o ano, já estamos ali no visual, como diz o outro. Não tem rádio pessoal, nem tacam, viu. Isso aqui é só para praticar a aproximação de para-pouso. Acampamos os vídeos anteriores é que eu dei umas dicas sobre isso, principalmente no manual lá. Deixa eu acelerar aqui para não perder tempo pessoal. O rádio aqui não tá funcionando 100% Então esquece o rádio <laughs> O Takan também não precisa Porque já tá no visual ali Beleza, está tudo ok Bora lá A embarcação logo ali na frente, ó. Dá para ver? 800 pés. Só com regular o um negócio aqui. Bora lá. Não vamos usar o rádio. Altímetro. Iluminação: O resto é na mão. Lá, ó, nós fazendo o break. O DCS World AV-8B na de ataque na reta final aqui já é, cortei a parte do tacanho do rádio. Não vai precisar para esse vídeo aqui, pessoal. olha os vídeos anteriores que eu, eu mostrei para vocês algumas informações sobre o rádio. E uh, o sistema de navegação. O rádio aqui, a comunicação não está 100%. Se lá no F18 não tá imagina aqui. Aqui que não vai estar tá mesmo e vai demorar muito. Mas dá para você praticar case o ano. Depois eu vou ver se eu faço um vídeo com baixa visibilidade. Que deveria ser case 2 ou case 3, né? Não sei. O pessoal do DCS não disponibilizou nenhum vídeo sobre isso. Nós da comunidade que está se virando. Bora lá, vamos passar ao largo da embarcação. Mais ou menos de 10 a 20 segundos, é o que eu coloco, viu pessoal? Beleza, está tudo preparado ali, vamos contar. Ok. Vamos fazer uma curva de 3G. Bora lá. 2G, 3G. E nós temos que perder um pouco de altitude também. Está então, alto demais. Vamos alinhar de novo. Beleza. Tamo alto, tamo alto. Pode tirar a potência aí. 600, beleza. Desce tudo. Água. Flap, trem de pouso. Esqui. Bocal a 60. Caution, caution. Pera aí bocal a 60 Já faz outro break Abaixa mais 90 graus 400 e pouco Beleza Outro break Já joga o bocal para 70 Beleza. Opa! Vai, pião! <laughs> tá baixo demais, pode subir! Posso subir! 75 balcão! Agora muita calma nessa hora. Essa é a parte melhor. Não, melhor que você tá do lado da embarcação e não consegue manter a altitude, né? <laughs> é, não consegue manter a altitude nem a velocidade. Aí você vai pousar, bate na embarcação. Esquenta não. Vou colocar o bocal em 80. Estou 130. 53. Estou reduzindo a velocidade. 52 51 Eu vou abaixar o nariz um pouquinho. Ele vai para frente. Dou uma, uma pegadinha na, na manete. Tutorial de queijo rapaz. Oh, Ô, tutorial sacana, né? Os caras não fazem nenhuma informação técnica para nós. Tem que se virar com o que tem. Ok. Vou colocar o balcão em 82. Agora vai começar a parar, teoricamente. Se você puxar o manche para trás, ele para. Se você descer, ele vai para frente. Estou a 100, era para estar a 120. Aí você dá a manete aí, ele sobe um pouquinho. Olha ah lá, 120. Abaixa o nariz e ele vai para frente. Vamos ver se a gente consegue parar aqui agora. Beleza, beleza, beleza. Teoricamente, nós estamos parados do lado da embarcação. Viu? Olha lá. Não podemos olhar muito aqui porque o deck tem que estar limpo. Aquele esqueminha, manche para a direita e pedal para a esquerda, para ver se consegue alinhar. Manche para a direita e pedal para a esquerda. Manche para a direita e pedal para a esquerda. E vai descendo. Pera aí, só fazer um negócio aqui. Pera aí, pessoal. É, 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 melhorou. Quase que eu caí em cima da leve. Quase, quase. Uma hora eu vou chegar lá. Uma hora eu vou chegar lá. Pera aí, só desligar isso aqui. Uma hora eu vou chegar lá. Ó, já vi muito vídeo real de F do Sireu. E como todo mundo. Quando, como todo mundo sabe, aqueles vídeos editados. Os caras não passam 100% em cima da linha, não. Tem que ser ninja, nós não é ninja. DCS <laughs> é AV8B, é ataque, Fazendo Case One <laughs> Para quem não sabe nada, isso aqui tá bom demais, pessoal. Olha lá! A nossa meta é pausar em cima da linha. Esquenta não. Vou postar no vídeo até conseguir. Esquece de dar um joinha não, pessoal. Valeu, fui.